Galera, chegamos aqui em Cabedelo, ali está a Beatriz. Aqui estamos no Forte em Cabedelo, já vou passar o nome dele. Muito grande, lembra muito assim o Forte Príncipe da Beira, só que numa menor escala. Agora vamos conhecê-lo. Vamos adentrar o portal do Forte. Qual o nome do Forte? Fortaleza de Santa Catarina. Ah, Fortaleza de Santa Catarina. Olha que legal. Obrigado. Passar o drone voando aqui dentro. A capelinha. Aqui temos a Galeria das Artes Plásticas. Vamos ver o que tem aqui dentro. Não tem um guia aqui para explicar do que se trata. Vamos passando, fazendo as imagens. E quem tiver algum conhecimento do que se trata essas pinturas, né? É, pode deixar um comentário aí no canal. Thank you.
pessoal, aqui está a história dos fortes. Alguns fortes pelo Brasil. Não vai ficar muito bom, porque essa lã não está muito clara. Mas se der uns paus, dá para ver alguma coisa. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning, vultures are circling me. Around it, I need to fight, I know. It's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the prize. It's hard to fight goodbye. Estamos aqui recebido pelo nosso amigo Neto e sua namorada. E o lugar aqui é muito bonito. Estivemos ali também no forte, forte de Santa Catarina, um belíssimo forte. E agora vamos registrar aqui o marco aqui para vocês, onde começa aqui a estrada de Cabedelo. Isso aí. Aqui está o ponto inicial da 230. Passando por vários estados.
passa por vários estados, passa pelo Ceará, pelo Piauí, pelo Pará e encerra em Lábrea, aqui no Amazonas. Beleza, galera? Tamo junto. Estamos na 230 em Cabedelo. Galera, Nereu, amigos que me incentivaram aqui até aqui, Freitas, grandes motociclistas que andaram por esse vazio. Calma aí. Vivendo um dia de cada vez, só que dessa vez de Kombi. Abraço. É isso aí, ó. Vídeo. Saímos aqui agora de Cabedelo, vamos com destino à Baía da Traição e deixar aqui para vocês esse aqui é os horários que sai a balsa, tá bom? Porque nós acabamos chegando, não pesquisamos e ficamos aqui esperando acho que uns 20 minutos, tá bom? É isso aí. Tamo nós aí, galera, ó, mais uma travessia. Saindo de Cabedelo, vamos para Baía da Traição.